pizza frita, né? É, era com mandioca frita também. Esse aí que já veio aqui alguma outra vez. Ele tem meio ó, cara de índio. Olha, foi na hora que ele avisou. Na hora, o Dr. Braz ia sair, ó. Olha. Agora tem que abrir. Para de pé de chegar lá. É escopeta, é assim. Deixa eu terminar, ele volta.